Previously on Resident Evil Revelations. What took you two so long? At least we're here. What's up with Veltro? Straight into the depths of hell. It's a security token. It means we can scavenge the data on that radar. What the? What happened? Boss, have you heard from Jill and Parker yet? Their investigation led them out to sea. We lost track of the ship. This is Jackass. I got the coordinates on the ship. I'm sending them now. That's not far. Chris here. I received the coordinates. We're running out of time. Damn it. Ryan, we're on our way. E salve, galera. Beleza? Bem-vindos a mais uma gameplay de Resident Evil Revelations. Vambora. Gato e Rato, episódio 6. Mar do Mediterrâneo. Acredito que essa seja uma missão com Chris e a Rachel. Rachel não, a Jessica. Pra gente ir atrás da Jill e do Parker. Where could they be? Anywhere. Let's get started. Caramba, já começa aqui no navio. How are you planning to find them? No plan. Just search every room. Aqui tem uma caixa de munição, ó. Não tem como usar nada, beleza. O jogo não me deixa usar nada nessa missão aqui. Tem que... Olha. Munição. A gente vai ter que explorar as coisas aqui enquanto procura pela Jill e o Parker. Vambora. Tem mais coisa escondida aqui? Nada. We capture him and interrogate him. Vambora. Ui, ui, ui. Ela fica rindo, cara. Simbora. Eita. This is a new mutation. A reaction to a new virus. Esse aqui é o único que vale a pena escanear. Esse aqui com garras nos braços é o único que vale a pena escanear. Todos os outros, eles são completamente inúteis de você... Você não precisa escanear eles. Nossa, vou jogar uma granada aqui. Ah, sai daí! Porra, bateu na parede. Eles não param de vir, mano. A gente tem que avançar. Vamos pra cá. Parece ser o melhor caminho aqui. Uma granadinha. Será que é o melhor caminho mesmo? Vamos entrar aqui na sala do antigo chefão aqui. Ó, uma granada. Ah, um texto. Não tem como ler. Isso aqui acho que eu deveria ter lido lá atrás. Na luta contra o chefão, mas eu não li com a Jill. É por baixo, não é por aqui não. Cara, eu odeio esses bichos. Tipo... Eles demoram a morrer. A 12 não empurra, isso me... A 12 do Resident Evil Revelations, ela é uma merda, não tá aberto aqui. A gente vai ter que vir por cima e dar a volta aqui.
I just hope that Jill and Parker are okay. Tomara que não tenha mais nada aqui. Opa, tem granada aqui embaixo. Maravilha. Bora, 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 bora. Eu tô com pressa. Hey there. Any idea where we can find Parker and Jill? Jessica? Hold on. Judging by the ship's condition, I believe there's a problem with the engines. I'd wager they're in the ship's fields trying to get them going again. That makes sense. We'll head down there now. Ok, vá para o porão. Qual que era o caminho do porão? Tá. É pra cá. Se eu não me engano, é pra cá. O melhor caminho. É pelo cassino. Será que eu vou ter que catar moeda de novo? Putz, mano. Eita, porra! Maluco! Esse bicho é literalmente um chefão. O que eu faço aqui? Caramba, cara! O que que tem aqui dentro? Corre, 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 corre! Vamos, socão. Mano, é muito nada a ver, cara. Dois bichos desse aqui. Morreu algum deles? Vamos escanear. Morreu. Caraca, cara. Caiu uma chave. Nada a ver, cara. O jogo manda pra você dois gordão. So Velter wants to unleash this virus on the world. Right. But it's already infected the ship. Nossa senhora. O bicho querendo explodir em mim, cara. É o show de horrores aqui. Meu Deus. Não vai morrer, não? Morreu. Caraca, não morreu. Morreu agora. Tem um range específico que esse bicho leva. Tem um range que esse bicho leva pra acertar você.
Cara, que bicho nojento de forte, hein? É, esse é o bicho mais escroto que tem no jogo. Todos os outros eu... eu consigo matar, sabe? Mas esse aí, cara, é muito tiro pra matar. Eu quero munição, eu quero granada, eu quero item. Munição de pistola não, cara. Pistola não. Será que eu vou ter que descer direto? Já desci direto, mano. Nem olhei na porta ali. Caramba, a gente vai morrer afogado. O Parker e a Jill, coitados. Não tem nada aqui, vambora. Cheio de bicho. Vamos puxar aqui. Não se mexe. What the fuck? Beleza. Abre. Granada. Pronto. Caramba, maluco! Aê! Que bicho chato, cara! Vou escanear. Deu 9 só. Eu não preciso de cura, eu tô fine. Pronto, pronto, vambora. Nossa, lá dentro tem um, hein? Cara, veio da onde? Tem 3 aqui, cara. Tem 3 inimigos aqui. Vieram do nada. Uai, sumiu. Aí voltou. Que isso, cara. Os caras somem, volta, somem, volta. Beleza. Beleza, pega a planta. Não se mexe. Cara, também não tem como mexer na alavanca. Vamos lá. Caralho! Sai, sai, volta! Nossa, quase que eu explodi, cara. Que jogo insano. Beleza.
O jogo taca na sua cara uns inimigos bizarros. Que explode, que atira. Vou escanear tudo, cara. Vai que a gente vai precisar lá na frente, né? Aê! Uai! Nobody home. Where'd you go, Jill? What? Queen Seminaris! Maluco, esse é o navio errado! Esse é o navio gêmeo da Queen Zenobia. Tem o Queen Seminaris e tem o Queen Zenobia, né? Caraca! Beleza. O cara mandou a gente pro navio errado, cara. Bora avançar. Eu não vou salvar, porque pode ser que falte luz aqui em casa. E eu não vou salvar o jogo, não. A gente tá embaixo d'água do Queen Zenobia. Bora nadar. Como é que eu vou até a casa de máquinas? Como é que eu saio daqui? Tem que descer. Tem alguma coisa aqui no chão. Cano, beleza. O que eu faço com esse cano aqui? Tem mais um aqui. Pra que serve esse cano, carai? Ô, jogo, me fala pra que serve. Jogo, me fala. Pra que serve o cano? Eu vou morrer afogado. É claro que a porta tá fechada. Como que eu saio daqui? Morri. Morri afogado. Valeu, jogo. Meu Deus do céu. Legal, eu peguei um cano. Olha que legal. Peraí, tinha como olhar alguma coisa aqui? Vou dar um jeito de abrir. Beleza, tem que ter um cano, galera. Provavelmente tem que ter um cano pra abrir essa merda. Tem um aqui, vamos subir, vamos ver. Vai quebrar, né? Eu vou pegar vários canos aqui e eles vão quebrar no processo. É, meio óbvio isso aqui. Tem outro aqui agora. Vamos voltar, vamos tentar abrir. Aê, abriu, mas... Ah, precisou só de dois só, beleza. Por que que o jogo me dá três, então? Que estranho. A little close for comfort.
Simbora. Munição de escopeta. Eu não tô de escopeta, então... Whatever. Vamos voltar, mano. Caralho, velho, do nada. Filho de uma puta. Do nada o bicho pulou em mim. Olha lá, de novo. Eu vou vazar daqui, tchau. Do nada o bicho pula, cara. Que filho da puta. Não dá nem pra ver onde o bicho tá. Esse bicho, pra quem não tá ligado, não dá pra ver, galera. Ele só levanta na hora de atacar. Ele levanta tipo uma vez, depois na hora de atacar. That should hold us for now. I'll check the control system. Damn it, I don't have a signal. Maybe the antenna array is out. It's on the observation deck. Maybe we can fix it. I'm sure the view is nice. Me too. Let's move. Beleza. Bora lá consertar a antena então, Jill. Tá, é o seguinte, galera. Desnortear, dano. Vamos colocar... Ela tem uma capacidade... O AUG tem capacidade de perfuração. Essa daqui é rápida. Eu gosto da MP5, cara, sendo muito sincero. Vamos colocar a 12 no lugar dessa daqui. Deixar a sniper. Vamos aumentar o dano da sniper pra ela dar hit kill. Pedir pra 12 desnortear. Pronto, agora a 12 vai desnortear os inimigos. Aumenta a frequência de disparo. Acho que tá bom, né? Vamos lá. Ah, sobe, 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 larga. Sai fora, mano. Dois bichos ali na água na hora que eu subir. Não. We're on the Queen Semiramis. Eles descobriram que estão no outro navio. Quint learned there were two ships during his investigation. You must be on the Queen Zenobia's sister ship. Jill and Parker are probably being held on that ship. Have you been able to locate it? No, but I've got my top people on it. Not much time has passed, right? Correct. It's possible that up until a few hours ago, the ships were traveling together. Search the area and see what you can find. Roger that. Aí, vambora. Vamos ter que voltar por aqui, provavelmente, né? Provavelmente a gente vai ter que voltar pelos canos aqui. Tem algo aqui? Não. Vambora. Vamos ter que voltar lá pro... Ih, carai. Que isso, cara? Que bicho é esse, mano?
Inimigo novo. É esse bicho aqui, ó. Dormindo no casulo aqui. Caraca, o bicho veio correndo pra cima e ainda explodiu quando morreu. Any idea what Veltro's trying to do? Aside from jerking us around so we don't know what we're doing. Who knows? We haven't seen hide nor hair from them since that video. Yeah, I don't like it. The sooner we get to the observation deck and contact HQ, the better. At the very least, I hope they've picked up Chris's whereabouts. Vambora. Eu acho que eu não vou mais usar a 12. Não, eu vou usar a 12 sim, vai. Vambora. Eu tenho uma implicância com essa 12 desse jogo, cara. Eu vou te contar. A 12 que não empurra o inimigo. Eu já li isso aqui? Relatório da equipe do cassino. Ah, isso aqui eu já li, pô. Aqui não abre, beleza. Vambora. Deu pra ouvir um barulho, hein, quando a porta tava pra abrir. Tem um elevador que vai direto lá pra cima aqui, né? Vambora. It's moving. Good. Now we can get to the observation deck. Vai dar merda isso aqui, não vai? Ei, sabia. Something's up there. Nossa. Kill it. Don't have time to talk to it. Sneaky son of a bitch. Cadê? Filho da mãe. Maldito. Ah! Morri. Maluco, uma porradona, eu morri. Caraca, cara. Eu vou usar a pistola aqui. Vambora. Did you hear that? Cara, tem um bicho no meio do negócio. Filho da mãe. Good. Now we can get to the observation deck. Ó. Eu acho que não adianta atirar nele aqui no começo, né? Beleza. Tem que timar a rabada do bicho. Acho que agora dá. Tem que ficar bem perto do bicho. Sai na frente. Aparece? Subimos. Caramba, conseguimos. Onde que esse bicho tava? Tipo, ele tava em cima do elevador? Ou ele tava do lado? Porque não tinha espaço pro bicho. All right. Finally here. It's night out, so there's nothing to see. Caramba, eu não vou mais usar a 12 aqui, não. Deixa eu tirar a 12 daqui, porque... Vamos botar a AUG aqui.
Pera aí. Tira. Pega o G, coloca aqui. Pronto, é bem melhor usar o G aqui, mano. Esse espaço aberto aqui. Eu acho que eu vou dar, tipo... Ah, é o bicho ali! Bem, maluco. Ah, explodiu. Ué. Onde que é o ponto fraco do desgraçado? Deve ser... Ah, filho da mãe, explodiu, cara. Como que desvia disso, cara? Acho que eu tenho que ir pra direção contrária do braço dele, né? Não dá. Ah, deu sim. Cara, esse bicho é um crustáceo. Aê, consegui. Não consegui dar um chutão, velho. Eu pensei que desse pra dar um chutão. Bora, bicho. Bora, desgraçado. Ah, filho da mãe. Sai, me deixa andar. Caramba, cara. Não. Eu vou morrer. Morri. Levanta! Me ajuda a levantar! Ah, mano. O cara não ajuda a levantar, o diabo do parceiro. Ele fica olhando. Caraca, cara. Sai daqui. Ele vai correr e vai explodir. Maluco, cara. Ai. Cadê? Ah, merda. Olha, uma bolsa de munição. Nada, basicamente nada quando ele corre pra cima. Ah, consegui desviar.
cara. Levanta! Ai. Aê, consegui! Aê, caiu no chão. Não caiu. Toma! Morreu. Maluco! What a pain in the ass piece of shit. What a night. Que bicho fodido, hein? Dá pra escanear várias vezes ele, ó. Ah, foi, acabou. Caramba, cara. The antenna's up above. Tá bom, Jill, tá bom. Cartão de acesso. Agora eu posso abrir as coisas com esse cartão aqui. Diário do agente da Veltro. 2004. Estamos, enfim, pondo nosso plano final em ação. Jack Norman, nosso líder e irmão, idealizou esse plano. Ao ouvi-lo pela primeira vez, tivemos nossas dúvidas sobre seu excesso, mas agora chegou a hora de executar o plano extraordinário. Graças à vontade de nossos camaradas e daqueles que... daquele que apoiou nossas ideias com seu poder e sua influência. Ele preparou esses navios para nós. Cruzeiros luxuosos são os símbolos da degradação da humanidade e serão o veículo perfeito para a distribuição do vírus que eliminará a humanidade. Recebi a tarefa de subir a bordo do Queen Zenobia para nossa missão. Bernard Cort. 2004, 12 horas para a missão começar. Meu corpo treme e eu não posso evitar. Pode ser empolgação ou medo. Ou os dois. Organismos biológicos estranhos criados pelo vírus estão vagando pelo laboratório secreto no porão. O vírus é hidrossolúvel, então quem beber dessa água se transformará em um monstro. A BOW do tipo caça foi infectada fora e espalhará o vírus em terra. O incômodo decadente que a cidade flutuante logo se tornará um verdadeiro inferno na Terra. Caramba! Precisamos tornar a vida das pessoas um inferno para que abram os olhos. Foi assim que Norman falou... Se o nosso patrocinador Ranzinza acredita em Norma, então nós que o servimos também devemos acreditar. Beleza. Os caras tudo louco. Good to take in the fresh air. We got a lot more than we bargained for on this ship. Yeah. We've been fighting for our lives this whole time. I hope we can catch our breaths after checking in with HQ. Parece que tem alguma coisa para escanear aqui. É para cá. Onde será que tem esse negócio de escanear? Agora já foi. Ah, é aqui. A marca de mão, pô. I'll check the antenna's wiring. Vamos lá, Jill. Checa as anteninhas. Qual lugar? Ih, agora vai ser meio complicado. Pera aí.
Caramba, mano. Qual fio tem que tirar daqui? Uai, o que tá faltando aqui? Você aqui, você aqui. Uai. Ah, e você aqui. Aí sim, pronto. Consertamos a antena. Vou dar uma shot. I hope it works. This is Vermilion. Headquarters. Do you read? O'Brien here. Are you two all right? We did it. Boss, it's Parker. Shit hit the fan here. It hit really hard. I know. The whole thing was a setup, and we fell for it. How do you know? How do you know it's a setup? What is it, boss? Say something! Just stay put. I've got an emergency call. No, wait! Director O'Brien. We've received an emergency call from the ESF. They've reported satellite movement. The European Security Force? Go on. Yes, sir. Apparently Terra Grigia's solar energy integrator is being reactivated. Caraca! Already in motion, are we? Aquele satélite que destruiu a cidade, Terra Grigia. Looks like somebody's found a Queen Zenobia. You haven't changed a bit. Parker! HQ, what's going on? All hell's about to break loose. The solar energy matrix has activated. Aiming at the Veltro hideouts on the Mediterranean, disguised as cruise ships. Satellites that destroyed Terra Grigia. Are right above us. They can't just ignore the ultimatum and obliterate the ship. Boss, get us out of here. Sorry. But I can't authorize that. Caramba, mano. Bom, acabou o episódio 6, Gato e Rato. Foi um episódio legal, ok. Eu morri... Eu dei umas morridas bem idiotas, né? Mas é isso, galera. A gente se vê no próximo vídeo, beleza? Nossa, eu ainda tirei... Eu ainda tirei S, A... E tirei A no final. Eu fui bem ainda. Falou, galera. Até o próximo vídeo. Tchau.